escolta. Continue avançando. Se alguém empurrar você, empurre de volta. Vai com ele. Uma palma. Você pediu. Está indo pelo lado errado. Hora de queimar. Continue levando o pacote até a zona de entrega ou perca.
Tá quase na hora de partir, camarada. O pacote tá voltando! A missão é a missão! Trocando 3, 2, 1. Acima não! Não dança, camarada! Leve o pacote agora! Sua vez, Nadê! Manda ver com esse pacote! Nada limpa mais que o fogo! Os adversários precisam passar o nosso ponto de progresso para vencer. Mantenha eles ocupados para se acertar. É de novo. Os inimigos estão derrubando nosso ponto de progresso. Para eles! Estão chegando no ponto de controle. Já estragou tudo.
Dominação. Um jogo de movimento ou morte? Três. Dois. Um. Vai reivindicar as zonas deles. Deixe elas longe dos verdes. Aliados a caminho da zona C. Zona de captura contestada. A zona é nossa. Aliados capturando a zona B. Canalhas na zona C! Mete bala neles! Zona de captura contestada. Você pediu. Higienizado. Aliados capturando a zona B. Peguei aquele napalm que você pediu. Ajuda! Eu tô morrendo aqui! Devolvendo na mesma dose. Hora de queimar! Aliados capturando a zona B. Canalhas na zona C! Mete bala neles! Zona em disputa! Ajuda! Eu tô morrendo! Conseguiu! Não sou o diabo! Hora de queimar! Equipe avançando pra B. Eu tô só um fiapo!
Não estamos indo muito bem. Hora de arregaçar as mangas. Caso haja alguma confusão, obtenha todas as zonas. Aliados tomando ar! Zona contestada! Aliados em toda B! Ok, isso aconteceu. Agora sacode a poeira e volta lá pra botar fogo nesses gelos. Inimigos avançando pra B. Tem aquele napalm que você pediu. Inimigos na C. Oh, cuidado. Espera, o inimigo tá fazendo aquela coisa de olhar através das paredes de novo. Essa aqui já tá terminando. Então nunca mais falaremos disso. Zona em disputa. Você perdeu?
escolta. As mercadorias entram em combustão espontânea o tempo todo durante as entregas. Acontece. Próxima do ponto de controle. Eles passaram pelo ponto de controle. Para eles! Atrapalhe o esquema de entrega de pacotes dos inimigos. Quando a situação ficar feia, lembre-se do seu treinamento. Mete bala nos bandidos. Alguém faz o fornecimento!
Nada, nem vai mais precisa. Nada limpa mais que o fogo. Meu Bruno. Estão chegando no ponto de controle. Nós, Manu. Nada limpa mais que o fogo. Eu tô só o viado. Visão solar inimiga ativa. É parceiro de uma figa. Sua vez de atacar. Avance com aquele pacote. Tome. Ai, vambora. Passar de 64%? É isso! Os inimigos não fizeram a entrega, então só temos que chegar no ponto de progresso deles. Toma. Limpando a casa.
aproximando do ponto de controle. Passou pelo ponto de controle. Continue em frente. Peguei aquele napalm que você pediu. Recarregando. Chegando no ponto de progresso deles. Estamos quase no ponto de controle. Ganhamos. Vitória é assim. Ganhou contigo, ganhou comigo. Que coisa mais poética. Roston. Cadê o Roston? E aí, Brunão? Baixou, Brunão, o jogo? Equipamento novinho. Conseguimos! Aliados capturando a zona B. Tome todas as zonas. Domine eles. Toma a zona B. Mete fogo! Peguei aquele napalm que você pediu. Muita bala pra matar, velho. Toma essa granada! Nada limpa mais que fogo! Toma, zona B! Mete fogo! Beleza, estamos quentes! Aliados a caminho da zona C! Conseguimos! Esses caras que jogam pulando, mané. Aí, velho. Pô, mano. Aí jogar Mario, velho. Joga Mario. Joga Mario. Eu tô morrendo aqui. Zona de captura contestada.
Jogar jogo de tiro pulando, pô. Camuflando. Ah, ele de novo. Isso aconteceu. Agora sacode a poeira e volta lá pra botar fogo nesses germes. Vamos na zona B. Mete fogo! Moral, filho. Joga na bala. No chão. Zona de captura contestada. Zona contestada. Nossa equipe tá indo pra zona A. Os inimigos têm todas as zonas. Mete o pé na porta. Granada fraca. Aliados a caminho da zona C. Ativando camuflagem. A zona é nossa. Reivindicando A. Conseguimos. Estamos perdendo A. Estão indo para B. C está em perigo. Zona contestada. Camuflando. Estamos mandando ver. Nesse ritmo, estamos mandando ver. Ô louco. Mandando ver. Estamos em C. Vermes na A. Conseguimos. Inimigos na C. Caso haja alguma confusão, obtenha todas as zonas. Aliados tomando A. Camuflando. A zona é nossa. Eu tô só um fiabo. Toma essa granada. A melhor vingança é vingança. É vingança, é a melhor vingança. Equipe avançando pra B. C
sem querer azarar, mas você tá quase ganhando. Aguenta aí. Nada limpa mais que o fogo. Onde tava o cara, Zé? Que boa, boa. Gostei. Acertei as portas. Visão solar inimiga ativa. Ai. Trapaceiro de uma figa. Trapaceiro mesmo. Tamo na B. Hora de queimar. Zona contestada. Caraca, se eu pegar esse bagulho aqui, mano... Seu esforço foi recompensado, camarada. Tá bom. Como falei que seria. Acabou. Pra mim aí, né, mano? Pô, manda pra mim, cara. Que isso, cara. Que isso, cara. Bora, tropinha. O jogo é bom, cara. Eu que sou ruim mesmo, mas o jogo é bom. O que é? Alternar. Pode. Pente rápido. Pente rápido, tá. Aí eu não posso. Não posso colocar o cano. Número máximo de acessórios equipados. Selecione. Acessórios abaixo para substituir. E agora? Se eu tiro um pouco a velocidade, eu vou deixar isso aqui mesmo. Vou deixar a arma assim normal. Silenciador. Assim mesmo. Tá, fechou. Bora. Paia, né?
Hidden Jules. Ocupação é como o rei do pedaço, só que sem o pedaço. Entendeu? Três. Engraçadinho ele. Não sai da zona de captura, mesmo que isso não te deixe realizar novas conquistas. Granada frag. Vou chamar rápido. Usando adesiva. Estão tomando a zona. Procurando inimigos. Peguei aquele na palma. Cara, esse bagulho do sonar aí é chato, hein, velho. Vou começar a jogar com esse personagem, mano. Chato pra caraca, mano. Casa. Superei aquele rancor. Estamos tomando a zona. A zona de captura está mudando de localização. Vai 5 caras com sonar, mano. Me cobre! Olha o tanto que tem. Que isso, mano? Tá lotado. Tá lotado. Do lado aqui tá lotado. Peguei aquele que você pediu. Ajuda! Eu tô morrendo aqui! Captura em movimento. Estão tomando a zona. Ajuda! Eu tô morrendo aqui. Zona de captura contestada. Muita bala, mano. Granada 2! O jogo fica paia porque é muita bala aqui. Preciso de um médico! A zona de captura tá mudando de localização. Zona de captura contestada. Bora, time! Tão na zona! Dá pra pular aqui. Ó, oh, oh, tanto de tiro! Tá fazendo aquela coisa de olhar. Tanto de tiro na cabeça, velho. Ai!
cabeça é essa? Olha lá. Sonar de novo. Cara, digo sonar. É isso. A situação está feita. Lembre-se do seu treinamento. Mete bala nos bandidos. Que isso, cara? Não dá pra trocar com a tua arma. Trocando de frente. É o Highlander. A zona de captura tá mudando de localização. Tão na zona! Nada limpa mais que o fogo. Estamos capturando. Zona de captura contestada. Vai dar um tiro matar esse cara aí. Granada nele! Olha lá. Estão na zona! Estamos capturando! Zona de captura em movimento. Zona de captura contestada. Estão na zona. Peguei aquele napalm que você pediu. Vamos na zona. A equipe inimiga tá passando por cima da gente. Hora de mostrar pra eles. Barreira preparada. Zona de captura se movendo. Zona de captura. Vamos aqui na zona. Toma essa granada. Tomou no Globe. Apesar do seu Globe receber 10 balas, você ficar de pé, né, mano? Zona se movendo. Estamos capturando. Olha, isso aqui é imbecilidade, mano. Um jogo desse, cara, com esse dano. Zona em disputa. Visão solar inimiga ativa. Trapaceiro de uma figa. E o maluco só usa isso. Só usa o bagulho de revelar o... Revelar o jogador. Joga muito, filho.
do jogo, né? É do jogo, pode usar. Trocando de frente. Estamos tomando a zona. Zona se movendo. Está preparado para o uso. Olha lá o camper, olha lá o camper. Tá na placa do carro. Zona contestada, não na zona. Morre não. Morre não. O Ultra tá preparado. Eu tô só um fiabo. Inimigos na zona! Não acaba até acabar. Mas eu tenho certeza que já acabou para sua equipe. É, já acabou. Dois, captura se movendo! Estamos capturando! Peguei aquele na palma que você pediu. Usando granada! Oh, cuidado! Espião inimigo tá fazendo aquela coisa de olhar através das paredes de novo. Zona em perigo! Era só ter se esforçado e você teria Acabou. Vencido. Essa personagem é apelona, cara. Eu vou começar a jogar com esse bagulho aí. Você tá doido? Só revelando. Só revelando. Os cinco caras só revelando. Espotando a galera.
Positivo. Essa personagem aqui. É isso aqui. Escolta, zona de entrega completada, gente. Continue assim. Bora ver como vai. Pode chegar na zona de entrega. Interrompa os inimigos que estão fazendo a escolta. Uau. Fiz uma granadinha, né? O personagem aqui é lento, hein? Escudo pronto. Despachado. Eles podem até correr, mas não tem como se esconder. Não. É apelão? É. Tá bom de novo. Dá uma chance. Inimigo se aproximando do ponto de controle. Revelando inimigo! Olha isso, cara. Se é num jogo que o bagulho é mais realista, aí, você não morre desse jeito, mano. Elimine os inimigos para que não levem o pacote. Muita bala, mano. Recarregando. Eu tô só ouvindo. Inimigos se aproximando do ponto de controle. Essa é uma operação pesada, mas você é profissional. Vai te recuperar. Inimigos ultrapassaram outro ponto de controle. Vai acabar.
adversários. O pacote inimigo está retrocedendo. Inimigos chegando na zona de entrega. Adesivo ativa! Você está no ataque agora. Leve o pacote. Dou cobertura. Cara, joga de escalão aí, mano. Pelo amor de Deus. Tem que reclamar desse dano, cara. O dano recebido é muito. É ridículo. O dano das armas. Eles chegaram na zona de entrega da última vez. Precisamos fazer o mesmo, mas mais rápido. Nada limpa mais que o fogo. Que você pediu. Olha lá. Olha esse tanto de bala que tem que dar, mano, num personagem, cara. Continue levando o pacote. Preciso de um médico aqui. Alcance mais um ponto de controle.
Deixa com o fã. Vai pra baixo. Olha lá. Uma dessa, só que o cara ter morrido. É uma rajada, cara. Uma rajada de 35 balas, cara. Ajuda! Eu tô morrendo aqui! Olha lá. Olha lá. Vou jogar isso aqui muito pra poder desbloquear os bagulho, cara. Pediu. A situação tá feia. Lembre-se do seu treinamento. Mete bala nos bandidos. Pacote perdendo terreno. Estragado. Me solta aí, osso. Gustavo Pokémon. Compre agora o passe de batalha. Uhum. Ai, ai. Compre agora. Compre agora o passe de batalha. Vai lá, vai lá. Dominação. Vamos entrar em guerra pelos ABCs. Três, dois, um. Vai reivindicar as zonas deles. Deixe elas longe dos vermes. Aliados a caminho da zona C. A zona é nossa.
de captura contestada. Canalhas na zona C. Mete bala neles. Higienizado. Aliados capturando a zona B. Nossa equipe está indo para a zona A. Zona de captura contestada. Peguei aquele napalm que você pediu. Caraca, alô, muito... alô, alô, help. Conseguimos! Zona de captura contestada. Canalhas na zona C. Mete bala neles! Estão na zona B. Mete fogo! Nem invisível, tu consegue me matar. Bala trocada. Zona de captura contestada. Queima roupa. Canalhas na zona C. Mete bala neles. Caraca, deu alguma coisa aqui. Deu engonha. Eu vou bugar, mané. Aliados a caminho da zona C. Zona em disputa. A zona é nossa. Equipe avançando para B. Peguei aquele napalm que você pediu. Beleza, comigo. Conseguimos. Fechando a atacada. Reivindicando a.
contestada. Bandidos estão na área. Ok, isso aconteceu. Agora sacode a poeira, tome todas as zonas e mantenha ela sob o seu domínio. Essa é a ordem do trabalho. C está em perigo. Equipe avançando para B. Conseguimos. Deu o troco. Tudo certo. Estão atacando B. Conquistou todas as zonas. Recupera! Aliados em toda B. Aliados buscando C. A zona é nossa. Conseguimos! Condição! Gente, tá nas Crítica. Nossas costas. É isso. Parar por aqui, daqui a pouco voltemos.